Prepare-se para uma viagem a um mundo estranho. A Europa. Um mundo com leis, códigos e segredos próprios. Um mundo onde há muito dinheiro para quem souber orientar-se. Como aquela leitaria industrial francesa que durante anos descobriu uma receita mágica em Itália. Quindi pigliava dalla Comunità Europea la restituzione. Dove guadagnano i francesi? Sulla restituzione? Para receber os subsídios da Europa, esta empresa fabricava manteiga com ingredientes chocantes. Neste mundo onde 150 mil milhões de euros são gastos todos os anos, surgem territórios extraordinários. Como esta autoestrada em Calábria, onde as obras perduram há quase 20 anos e onde a máfia vai regularmente receber a sua parte dos 500 milhões de euros desperdiçados pela Europa. Ha preso questa tecnica di benzina, l'ha sparsa nella cabina, poi gli ha dato l'accendino. Accendelo se non ti ammazzo, di nuovo con la pistola nella testa. Neste mundo estranho, no topo do poder, escolhemos por vezes nós próprios o limite entre o interesse público e o privado. I couldn't see myself as a lobbyist. I mean, como este antigo comissário europeu, que hoje passou para o privado e aconselha vários gabinetes de lobbies dos mais influentes de Bruxelas. Uma viagem à descoberta dos milhões perdidos da Europa. Europa. Euros esbanjados. A investigação começa numa ilha, um pedaço de terra que pertence à Dinamarca e fica no Mar Báltico, Bornholm. Aqui, 42.824 cidadãos europeus vivem em aldeias como as que aparecem em postais, com praias de areia fina. No verão, Bornholm é um paraíso para os turistas. Nada parece faltar, exceto talvez uma coisa. A montanha. Mas aqui a Europa faz milagres. O Léar Hilde é agricultor e o que mais ama na vida é esquiar. It's difficult to imagine how it is when there's snow here, but it's very different from now. Now it's very green. Com o dinheiro da Europa, ao fundo do seu terreno, construiu duas pistas de esqui. This one is easy one, and this one a little difficult. It's very it's more difficult this one. Yeah, it is. So so it's not the world's biggest, but it's the biggest in Denmark. I dag kunne Bornholms skibakke åbne rekordtidligt. Mas em Bornholm, no inverno, quase nunca neva. Sempre com o dinheiro da Europa, Léar Hilde adquire um canhão de neve. E algumas semanas mais tarde, um limpa-neves. Det er jo lidt uvant, så man skal øve sig noget, før man bliver god til at kun at skrave sneen sammen og ikke få jord blandet imellem. Så det kræver lidt øvelse. Desde a inauguração, a pista de esqui abre apenas algumas semanas por ano e recebe menos de uma dezena de pessoas por dia. Apesar disso, a Europa permitiu que este agricultor usasse 100 mil euros, uma quantia no mínimo chocante, ao sabermos que, na sua origem, está uma brincadeira em família. We were sitting home and we couldn't get skiing and we were crying around the table and my girlfriend said to me, why don't you just build your own ski slope? And we laughed a little and we thought about it, but then we said, yes, maybe, why not? Como é que este agricultor conseguiu financiar esta ideia com dinheiro europeu? What is this place?
It's where the mayor lives of Bornholm. Eurodirect, you see it here. And that's where my man is placed. Here he comes. So, hi, then it's... O Eurodirect é a rede de informação que lida com a maioria dos pedidos de subsídios europeus. What do you answer to those who say that it's a waste of European money? Well, I would say they are wrong. The project is totally in line with what was the whole idea behind this EU measure. The fourth non-agricultural activity we could support was this one, which is relevant for in Ola's case, it's to promote activities within tourism and handicraft. But Holly told us that most people going to East Kislev are from Bornholm, are not tourists. I don't know. Yes, and I think that it were one activity like skiing hill will in the long term not be enough. But of course, the number of tourists are very low during January, February, March. À espera de eventuais turistas, quando o inverno chega, os habitantes da ilha de Bornholm ficam deslumbrados. O dono da pista conseguiu interpretar a lei europeia em seu benefício, sem qualquer controle da Europa. I think we only spend a little bit more than half of what was possible for us to use at that time. So I think it was very negative that we couldn't use fully the amount which were earmarked to Bornholm. That was a pity. Em toda a Europa existem 474 consultores como Nils Christensen. Qualquer pessoa pode tentar a sorte e talvez receber um dos subsídios da União Europeia. Há pelo menos 450. Será que é sempre assim tão fácil obter o dinheiro da Europa? A investigação continua em França, mais precisamente na Normandia, no coração do país da manteiga, na pequena cidade La Chapelle-d'Andenne. Foi aqui que teve lugar um dos maiores escândalos de desvios de fundos europeus dos últimos anos. No centro do caso está a empresa Fléchard, um dos maiores produtores de manteiga de França. A fábrica é a principal compradora de leite dos criadores da região. Para eles, o caso é tabu. A empresa Fléchard também é um dos principais empregadores da região administrativa e o seu fundador, que foi presidente da Câmara durante 18 anos, continua a ser o grande benfeitor do município. Por esse motivo, para o atual presidente da Câmara, os jornalistas não são bem-vindos. A família Fléchard, implantada na comuna, sim, eles habitam. Ils y participent. Il y en a toujours eu et il y en a toujours à la table du conseil municipal. Comment voulez-vous que un maire sur une affaire comme celle-là, il faudrait avoir l'esprit tordu déjà pour aller mettre son nez dans une affaire qui est aussi claire qu'un fond de cuve de lait. Et voilà. Os fundos na forma de uma cuba de leite. Na realidade, uma fraude de 23 milhões de euros. Durante vários anos, a empresa Fléchard pôs em prática uma máquina de desviar o dinheiro de Bruxelas. Uma fraude que tinha como alvo os generosos subsídios europeus de ajuda à exportação de manteiga. Guy Fléchard mandava vir da Itália uma manteiga falsa concentrada que disfarçava de manteiga verdadeira antes de exportar. Pelo caminho, embolsava dezenas de milhões de euros dos fundos europeus. Um quadro da empresa assistiu de dentro à montagem da fraude. Fléchard achetait de la crème, des matières grasses. C'était des citernes de 25 000 litres hein, qui arrivaient de beurre concentré. Quoi. Ce genre de produit était transformé. Ouais. Et c'est un produit qui part au Moyen-Orient, qui voilà quoi. Et vous nous dites que tout le monde savait que ce n'était pas vraiment du beurre. Comme pour tout arrivage de matières grasses, on faisait des analyses classiques. D'accord. Et sur ce produit-là, en question, bah, j'avais noté moi des anomalies de composition. Et suite à ça, bah, j'ai
confié à ma direction. Ils disent, bon, il y a une matière grasse là qui n'est pas normale en composition en acide gras. Ouais. Donc, ce point-là, je l'ai signalé plusieurs fois, quoi. Et donc, ils réagissent comment à ce moment-là, quand vous dites ça? Non, pas cesser du jour au lendemain à s'approvisionner. Et s'ils n'ont rien fait, c'est que l'affaire était très rentable? Oh bah oui, bien sûr. Ouais. Bah, sinon, pourquoi prendre des risques, hein? Agora o presidente da empresa, Guy Flechard, recusa falar. Quando foi constituído o arguido, tentou explicar-se aos jornalistas. Cet importateur français plaide aujourd'hui sa bonne foi. Guy Flechard, pourtant mis en examen pour fraude et escroquerie. Nous, on a la traçabilité totale, je veux dire. On a donné à la justice tous les éléments que l'on avait sur ce dossier avec nos achats et de ce côté-là, c'est tout à fait clair chez nous, il n'y a aucun problème. Em 2009, Guy Flechard foi condenado a 18 meses de prisão, 6 dos quais efetivos, e obrigado a devolver os 23 milhões de euros dados pela Europa. Neste caso, um organismo era responsável por verificar a qualidade da manteiga exportada, a France Arrimer. Como é que a manteiga falsa conseguiu passar no controlo? Para se explicar, a France Arrimer tomou todas as precauções. Não é o responsável pelo controlo que fala, é a diretora do departamento jurídico, assistida por um advogado. France Arrimer pratiquait des contrôles réguliers chez la société Flechard comme chez les autres opérateurs. De ce point de vue-là, il n'y a pas eu de défaut de contrôle, tous les contrôles ont été pratiqués. Talvez tenham sido efetuados, mas não foram analisados. Perante a justiça, a France Agrimer reconheceu que esses elementos não foram estudados por razões financeiras e técnicas. On s'est aperçu dans l'enquête que France Agrimer faisait des prélèvements chez Flechard, mais ne les analysait pas pour des raisons financières et techniques, disait-il. Les contrôles n'avaient pas pour but de rechercher cette fraude. Le cœur de métier de France Agrimer, ce n'est pas la lutte contre la fraude, c'est le contrôle du versement des aides, la recherche d'irrégularités. Et comme on ne trouve que ce qu'on cherche, voilà. Bah. Mais le métier de France Agrimer, c'est aussi de savoir que le beurre est vraiment du beurre. À l'époque, le règlement communautaire ne prévoyait pas la recherche de l'origine de la matière grasse. Por outras palavras, mesmo que o controle tivesse sido efetuado, a Europa não verificava a composição da manteiga que subsidiava. Então, o que continha afinal a manteiga concentrada utilizada pela empresa Flechard? A investigação continua no sul da Europa, em Itália, na cidade de Nápoles. Antes de ser julgado em França, foi aqui que o caso começou, graças à justiça italiana. Vamos encontrar-nos com um homem que é especialmente vigiado desde o início do caso. O ponto de encontro fica nos subúrbios do norte da cidade. Ninguém aparece. Por telefone, dão-nos um novo local. Este homem chama-se Rosário Villione. Foi ele que vendeu a manteiga falsa a Guy Flechard. Sempre acompanhado pelo guarda-costas, ele aceita voltar à antiga empresa, a Italburro. Depois das confissões, a fábrica foi fechada. Flechard ha trovato in Italia l'America. Io vi trovavo all'annuncio di che partivano per andare in America. Flechard ha fatto l'incontrare, l'ha trovata a Napoli l'America. Quindi pigliava dalla comunità europea la restituzione perché ci sta la dove guadagnano i francesi cioè, sulla restituzione che loro mettono in questo burro di seconda, terza qualità, nel burro di prima qualità. Ma in fait, qu'est-ce qu'il y avait dans ce beurre de troisième qualité? Grassi animali. Tu la macelleria, no? Come si dice macelleria? Vende la viande. La viande, oui, tu le grade la viande. Arrive il camion pour faire la raccolta, arriva la deodorizzazione, c'è a 240 gradi. E ça se faisait ici, dans l'usine? No, Parodi a Genova lo faceva. Lui faceva già la confezione di 25 kg, come se era burro. Sai?
E allora si facevano, si incominciò a fare gli esperimenti e aumentava sempre il sego. E arrivammo che alla fine all'interno mettevamo 30-40% di sego. Cecile faceva i piccoli esperimenti sempre in continuazione, però lui voleva l'impossibile. C'est-à-dire? Quindi non. Che metteva acidi dentro, però non si poteva perché era talmente forte. Rosario Viglione non diria mais nada. A fábrica Italburro está hoje ao abandono. Depois de ter sido condenado a 3 anos e meio de prisão, mudou-se para a confecção. Mas até onde estaria este industrial disposto a ir para satisfazer os clientes europeus? Um homem professor na Universidade de Nápoles tinha a tarefa de atribuir certificados falsos de análise à Italburro. Depois de passar 4 meses na prisão, retirou-se para os subúrbios de Nápoles. Jornalista de uma trupe francesa, da televisão francesa. Filmámo-lo com uma câmera oculta. J'ai honte de savoir ce que faisait, honte comme chercher. Parce que il a ajouté de triglycérides synthétiques. Derivados do petróleo, ou seja, era uma manteiga totalmente química. Mais attendez, les triglycérides, c'est pas dangereux pour la santé, ça? Non. Si, comment dire, si les triglycérides ont été faits dans les meilleures conditions de production, de production. De production. Voilà, il faut, mais vous ne savez pas s'ils ont été faits, comment ils ont été faits. J'ai jamais assisté, j'ai jamais donné des recettes, j'ai jamais donné des, comment dire, des consultations sur cet aspect-là. Nem a investigação francesa nem a italiana conseguiram provar se a manteiga falsa representava um perigo para a saúde pública. Durante pelo menos 3 anos, a sociedade Italburro produziu mais de 16 mil toneladas de manteiga concentrada falsa por ano. O procurador da República de Nápoles, Francesco Curcio, promoveu a acusação. Depressa percebeu que a Italburro abastecia muitas outras empresas. I grandi produttori europei, consapevoli che in Italia si riuscissero a fare certe cose, avessero delegato parte della produzione, tra virgolette, sporca in Italia, contando su questo evidentemente, perché è certo che se i controlli fossero fatti a dovere, perché non è che parliamo di piccole aziende che lavorano in sottoscala come a Napoli che fanno le borse, voglio dire, no? Parliamo di grandi impianti, cioè io posso dire che i nostri imputati dicevano che tutti sapevano, che era impossibile sapere. Questo è quello che dicevano i nostri imputati. Uno degli argomenti che hanno utilizzato, per, specialmente Viglione, per dire che i compratori stranieri, e quindi quelli francesi, erano consapevoli dell'adulterazione del prodotto, era proprio il prezzo. Loro mi dicevano, dice dottore, ma diceva questo qui, ma se io le offro una Rolls Royce al prezzo di una Fiat punto, è possibile che questa Rolls Royce sia di provenienza lecita o no? Ma se tutte le entreprise del settore étaient impliquées, come expliquez-vous che solo Fléchard ait été condamné finalement? Ah, non posso commentare l'operato dei colleghi francesi. No entanto, a investigação demonstra que um dos maiores negociantes franceses do setor, a Entremont, tinha comprado não menos do que 13 caminhões de 23 toneladas de manteiga concentrada à Italburro. Ainda mais grave, o responsável na altura admite ter utilizado 46 toneladas de matéria gorda italiana depois de saber que era falsa. Os responsáveis da empresa não quiseram falar. Outro exemplo, a Sodial, fabricante de grandes marcas de laticínios. O grupo comprou dezenas de toneladas de matéria falsa. E o fato de que 140 tonnes de beurre italien frelaté chez vous, dans un frigo? Oui, mais ça, c'est là, ils ont été. Dans ces beurres-là, je vous signale, à l'époque, autant que je me souvienne, c'est des beurres qui avaient subi un premier contrôle, qui étaient réputés conformes. Ouais. Qui ont été réanalysés après l'enquête, et c'est à ce moment-là que le beurre a été déclaré non conforme.
No fim de contas, a Europa terá desembolsado mais de 100 milhões de euros para subsidiar a manteiga que não era verdadeira. Mas além da grandeza de tal quantia, surge uma constatação, no mínimo igualmente inquietante. Para a empresa que fabricou a manteiga falsa, como para as que a compraram, o dinheiro da Europa atribuído sem um controlo eficaz motivou a fraude. Como reagem os responsáveis pela atribuição dos subsídios? Em Bruxelas, encontramos-nos com um homem importante. É um antigo alto funcionário do FEOGA, o organismo responsável pelo orçamento da PAC, a Política Agrícola Comum, 45 mil milhões por ano. Longe da Câmara, aceita falar sem rodeios. Sans les aides, il n'y a rien. L'agriculture européenne est une agriculture artificielle. Imaginez quand même un budget d'aide de 45 milliards. 45 milliards par jour ouvrable. Le FEOGA dépensait 100 000 francs à la seconde. À la seconde. Vous pensez que je pouvais savoir où allait cet argent? Depois do escândalo da manteiga italiana falsa, a Europa não anunciou nenhuma grande mudança no sistema de controle dos subsídios agrícolas. Em 2011, a Europa atribuiu 38 mil milhões de euros em ajudas à exportação. Existe outra grande fonte de despesa para a Europa: os fundos estruturais, cujo objetivo é ajudar a economia e as infraestruturas das regiões pobres da União. A viagem prossegue para a ponta sul de Itália, Calábria. Calábria é uma região desfavorecida e de difícil acesso. Foi lá que a Europa decidiu investir 500 milhões de euros para renovar a A3, uma autoestrada invulgar. De pontes a túneis, de pavimentos abertos a viadutos vertiginosos, misteriosamente nunca foi terminada, desde o início da sua renovação, em 1997. Um homem investiga há alguns anos esta estrada, diferente de todas as outras. Chama-se Vincenzo Foti, é jornalista do Sole 24 Ore, o maior diário da economia italiano. Sono slittati di anno in anno. Adesso l'ultima da un po' di tempo, l'ultima data è quella del 2013. Quindi aspettiamo di vederla completata, se possibile. I fondi sono stanziati dall'Unione Europea e poi vengono diramati nei vari lotti, nei vari cantieri, nei vari progetti. A melhor prova destas obras sem fim são os autocolantes, colados em cima uns dos outros, após anos nas placas das obras. Sim, sim. Questo a dimostrare che in realtà per i lavori sulla 3 le cose cambiano in continuazione. Come vedete, sono stati apportati dei cambiamenti rispetto a quello che era, perché il primo tronco sono 15 e l'importo è di 848 milhões 908 mil euros 0,26. Um preço 10 vezes mais alto do que a média e quase 20% é financiado pela Europa. Mas a demonstração é interrompida. Dois polícias pedem para pararmos de filmar e apresentarmos os passaportes e os cartões de imprensa. Na A3 o ambiente é um pouco tenso. É certo que a autoestrada está no território da máfia calabresa, a 'Ndrangheta. Il problema è che molti di questi soldi poi finiscono per essere spartiti nella malavita, fra le varie famiglie della malavita organizzata che si inserisce sempre nei lavori pubblici. La mia teoria è che questa autostrada potrebbe non parare e in modo che la criminalità organizzata possa sempre investirci e essere d'accordo con la politica per ideare nuovi progetti e nuovi lavori. A 'Ndrangheta è una delle mafie più poderose del mondo, con lucros che devono arrivare aos 50 mil milhões de euros por ano.
Os seus chefes vivem aqui, no coração das pequenas aldeias escondidas nas montanhas. Ao contrário de outras máfias, a Ndrangheta é dirigida por famílias que gerem o território de forma feudal, controlando todas as atividades económicas. Quando a Europa decidiu injetar 500 milhões de euros na região, a informação depressa correu todas as aldeias. O antigo procurador antimáfia de Calábria, Roberto Penizzi, é um dos maiores especialistas italianos na Ndrangheta. Da qui fino a qui, questo percorso di colore azzurro, non c'è tratto di questo territorio dove non insistano le cosche dell'Ndrangheta. I lotti corrispondono alle aree di influenza delle singole cosche di Ndrangheta che governano il territorio. Ma poiché l'Ndrangheta è diventata ormai impresa, amano spesso questi accordi, ecco, stipularli formalmente, incontrandosi, dicendosi con chiarezza le cose e poi stringendosi la mano. Imagens raras. Os investigadores do procurador conseguiram filmar um encontro das grandes famílias. Nesse dia, falando em código, os chefes dividem precisamente os papéis para o ano seguinte. Mi chiamo qui su un tablet o vostro generale. Mi chiamano da noi, come prima, Reggio, la società e tu carichi. Os termos são muito imprecisos. As equipas do procurador não podem agir sem o testemunho de empresários extorquidos. Mas em Calábria, a omertá é total. Um dia, Roberto Penizzi tentou outro método. Intervistato da una rete calabrese, dissi che gli imprenditori del territorio erano tutti dei codardi. Passò poco tempo, direi non più di pochi giorni, quando sentii bussare alla porta del mio ufficio della Procura della Repubblica di Reggio Calabria. E al mio avanti vidi comparire un uomo barbuto che si presentò così. Mi chiamo Gaetano Saffioti e non sono un codardo. Gaetano Saffioti è oggi un uomo ameaçado. Alguns quilómetros a norte de Reggio de Calábria, à saída de uma pequena cidade, é fácil reconhecer a casa do empresário. Sete polícias vigiam a casa noite e dia. Após sete anos, Gaetano Saffioti é um dos homens mais protegidos de Itália. Cerca de 20 câmaras com visão noturna filmam em redor, arame farpado e vidros blindados protegem as janelas. Gaetano Saffioti é o único empresário que trabalhou na autoestrada a testemunhar contra a Ndrangheta. É claro que é muito mais complicado, mais difícil. Mas, qualquer modo se riesce. Se detto, c'è uma limitação da liberdade personal, da privacy. Gaetano Saffioti é discreto. 9 anos depois, perdeu todos os amigos e quase nunca sai de casa. Antes de ir à justiça, este chefe de empresas que mandava caminhões de betão para a autoestrada foi extorquido pela Ndrangheta. Ficou calado durante mais de um ano, mas como as exigências de dinheiro começaram a ficar cada vez mais pesadas, começou a protestar. A máfia reagiu imediatamente. Hanno fermato l'ultimo autista della fila, coperto de passamontagna, armato di pistola, e tu scendi. E gli ha detto, qui c'è, gli ha dato una tannica di benzina, ha detto spargila nel camion che gli devo dare fuoco. Questo autista, almeno quanto ha riferito, ha cercato di dire ma perché, per come, anche pensato un pochettino di inquadrare la scena, no? Ha detto scusa che non è una cosa normale, mica dici passaci il profumo. E, però gli ha detto se non lo fai, gli ha puntato la pistola, adesso se non ti sbrighi ti ammazzo.
A quel momento, con la pistola alla tempia, lui ha preso questa tecnica di benzina, l'ha sparsa nella cabina, poi gli ha dato l'accendino l'anghettista, cioè adesso mi ha detto lui, accendilo tu, accendilo se no ti ammazzo, di nuovo con la pistola nella testa. Sono alcuni degli attentati che ho ricevuto negli anni. Questa è una macchinaria che generalmente utilizziamo, macchine operatrici, escavatori. No total, os homens da mafia destruíram-lhe 15 máquinas de construção. Tenete conto che spesso questi escavatori sono stati bruciati in prossimità anche di case abitate, ma nessuno ha mai chiamato i pompieri. Cansado, Gaetano Safiotti teve uma ideia. Decidiu gravar as visitas dos homens da 'Ndrangheta com pequenas câmaras de vigilância. Foram essas imagens um documento raríssimo que levou à justiça. Aqui se vê muito claramente a mazzetta de denaro. Quanto? 10 milhões de liras. Eccolo, e lui li prende, se li conta pure, se li controlla. Os mafiosos apenas abordam os beneficiários dos concursos públicos que recebem dinheiro europeu. Em geral, a percentagem extorquida varia entre 10 e 15% das obras. Que poi non è che c'è una tariffa. Dipendeva dai lavori, dal tipo di appalto, dalla fornitura. C'è flessibilità nel senso che non c'è un minimo e non c'è un massimo, anzi diciamo che un minimo è garantito. Fanno parte di due famiglie diverse perché c'era quel discorso che avevamo attraversato un territorio per arrivare nel feudo dell'altro e quindi in una sorta di chiarimento è una fase in cui non una parte, ma viene raddoppiato il prezzo da pagare perché non si divide fra le due famiglie, bensì si moltiplica, perché nessuno vuole cedere la propria quota e quindi tutto questo va a discapito del personaggio. Quindi tu devi tenere conto che se attraversi tre territori devi pagare a tre, se ne attraversi quattro sono quattro. Gaetano Safiotti pagou 2 milhões de euros à organização criminosa. Mas essa quantia, como fizeram todos os empresários extorquidos, foi retirá-la à qualidade das obras da autoestrada. Adesso cercano il compiacimento dell'imprenditore. Cioè quello che io do all'Andrangheta di fatto non lo tolgo di tasca, bensì facendo la cresta, cioè sulle fatture, sulle forniture, diminuendo le quantità e la qualità dei prodotti, quel margine viene girato a loro, quindi ogni imprenditore dice io non perdo niente da tasca mia, ho i favori dell'Ndrangheta perché non devo fare. 48 membros da 'Ndrangheta foram condenados apenas de prisão leves e hoje estão em liberdade. Gaetano Safiotti sobrevive graças a trabalhos de construção fora de Itália. Recusa-se a sair de Calábria, diz ele, para servir de exemplo. Mas por enquanto, após o fim deste caso, ao longo da A3 nada mudou verdadeiramente. E a Europa não prevê o fim do envio de fundos para a beneficiação da autoestrada. Para o procurador Roberto Penizzi, a inércia europeia é incompreensível e potencialmente perigosa. Só que é em condições, anche le spetta il diritto di controllare se a quanto è stato speso corrisponde quanto è stato comprato. È semplice. Controllino. Vedano se i viadotti autostradali sono fatti a regola d'arte. Ti possono fare, possono farlo. Controllino. Então, no fim de contas, o que pode a Europa fazer para lutar contra os abusos e os desvios dos fundos? A resposta a esta pergunta encontra-se em Bruxelas.
Desde 1999, a União Europeia pôs em prática uma política financeira. O OLAF, o Organismo Europeu de Luta Antifraude, um organismo independente com um orçamento anual de 50 milhões de euros. Giovanni Kessler, o diretor-geral, nunca tinha visto estas imagens. Interesting. And it is matter, purely matter for national judiciary, because the victim in this case is the entrepreneur, it's not the European but, money. But it's European money. The European money was given correctly, let's say, assumed, to the entrepreneur. Well, then he could have gained, of course, because entrepreneurs don't buy a road for free. So then they gain some money. That's part of course, the economy. Then part of his gains have to be given to a criminal because he, okay, is racketed. Okay, that's it's his money. It's not our money. The victim is the entrepreneur. It's not our business. Yes. Portanto, a burla envolvendo a qualidade dos materiais ou o aumento constante da duração das obras não constitui uma fraude. Com cerca de 30 investigadores dedicados aos fundos estruturais, o OLAF não tem os meios para tratar de todos os casos suspeitos que lhes são transmitidos. Além disso, mesmo quando consegue, recupera apenas um em cada 4 euros. It's not much because we arrive so later, and in some cases the money is already and also maybe the people are not, you don't find anybody, the companies are disappeared. So finally, what you are saying is that there is nothing you can do? Well, the real solution of this will be the European Public Prosecutor. It is in the Lisbon Treaty. Actually, it will have the same mandate of OLAF by doing investigations and by being able to prosecute the people directly in front of the national courts. Its European prosecutor will not come in a few years, actually. And there are resistances among member states also. A bola está então do lado dos responsáveis políticos. É em Estrasburgo, na sede do Parlamento, que o Orçamento da União é votado e é também aqui que os deputados lutam contra os desvios de fundos. Segundo o último relatório do Tribunal de Contas, todos os anos são atribuídos por engano fundos de cerca de 3 mil milhões de euros. No total, o Tribunal estima que as irregularidades representam entre 2% e 5% do total dos pagamentos efetuados pela Europa. Ingeborg Rassler é uma deputada alemã do Partido Popular Europeu. Depois de muitos anos, a fraude é o seu cavalo de batalha. Mein Gott. Oui, c'est tous mes cauchemars que je vois là. Tous les cauchemars qui sont là. Para a deputada, um grande número de países continua a proteger os autores das fraudes no seu território. No dimanche, tout le monde est contre la fraude. Mais le lundi jusqu'à vendredi, quand ça devient concret, c'est très difficile de mettre en œuvre ce qu'il faudrait faire pour que le discours de dimanche soit vrai. Soit les États membres font ce qu'on a décidé ensemble, ou soit pas d'argent. J'aimerais aussi qu'on coupe de manière très très conséquente dès que le droit européen n'est pas suivi, alors pas de fonds. Je vous assure, c'est un langage qui est compris sans interprète. Lutar contra a fraude é um jogo vital para os defensores da Europa. Para calar os eurocéticos, devem provar obrigatoriamente que a máquina europeia funciona com transparência e que tem meios para lutar contra a fraude. É em Bruxelas que se situa o cume da pirâmide europeia, a Comissão. A Comissão faz a maioria das leis e tem a responsabilidade de proteger o interesse geral. Mas aqui, no topo da União Europeia, será que o interesse geral é sempre protegido? Uma ONG fez do combate aos conflitos de interesse junto aos altos comissários europeus a sua especialidade. Natasha Singotti é jurista da Alter EU. Ela examina à lupa as relações entre os comissários europeus e as grandes empresas privadas.
Para compreender o que esta militante critica exatamente na comissão, temos de a seguir até ao interior do edifício. 34 mil funcionários trabalham na Comissão Europeia. Elaboram as leis da União e definem as despesas. Acima deles estão os comissários europeus. On a 27 commissaires en comptant le président Barroso. On peut dire que les commissaires sont un peu des ministres de l'Europe, puisqu'ils sont vraiment les personnes qui sont au top de l'Union européenne et qui décident ce qui va s'appliquer aux citoyens de l'Union européenne en entier. Voilà, on est 13e. No 13º andar do edifício fica o gabinete do atual presidente da comissão, José Manuel Barroso. E alguns metros mais à frente fica a prestigiosa sala Jamonet, o local de reunião solene dos 27 comissários da Europa. C'est là que se prennent les vraies décisions. A priori, oui, puisque donc c'est une salle de réunion huis clos où ils décident de questions clés. Donc, par exemple, des questions d'éthique comme l'approbation mouvement d'un ancien commissaire vers une décision, vers une position privée. Por outras palavras, o conflito de interesses. Quando acaba o mandato, cada vez mais comissários vão para o setor privado após terem tido o dever de defender, ao contrário, os interesses públicos durante 5 anos. Para esta militante, a Comissão Europeia é largamente afetada por este fenómeno. Um comissário, ele é uma das figuras públicas da Comissão. Ele tem des entrées, ele tem um carnet d'adresses incroyable. Là, vous pensez que tous les commissaires qui ont pris des emplois dans les entreprises privées après leur fonction sont en conflit d'intérêts? Alors pas tous. Sur le collège, donc le collège à 27, on en a 13 qui se sont recyclés dans le privé. Et sur ces 13, on en a 6 dont on pense qu'ils ont des positions qui sont potentiellement des conflits d'intérêts. Vous avez le troisième à l'arrière, Monsieur Borg, qui s'est recyclé dans un cabinet de lobbying. Monsieur McCrivy, il est juste derrière Monsieur Barroso. Il a aussi pris une position dans le privé. Il a notamment été recruté par la société Ryanair. Quel est le cas de conflit d'intérêts le plus grave à votre avis? Alors d'après le travail que nous on a fait d'investigation, de recherche, le cas le plus choquant c'est le cas de M. Verhoeven. Günther Verhoeven est un Allemand, antigo vice-président de la Commission. Foi comissário durante 10 anos, primeiro no alargamento, depois nas empresas e na indústria. Terminou funções em fevereiro de 2010. Então, quais são as novas atividades do antigo vice-presidente? Primeiro indício, uma fotografia, em que o antigo comissário participa num jantar oferecido por uma organização de lobbies das empresas turcas, a TOBB. Na declaração feita à comissão no fim do mandato, admite aconselhar o presidente sobre questões políticas e económicas. Mas qual é o seu verdadeiro papel? There was an event here where Mr. Verhoeven was our guest. But you're not telling us if he works with you or if you just invited him. I cannot answer the question that you've asked me. That question has to be answered by Mr. Verhoeven himself. O antigo comissário também terá sido consultor noutro organismo, a Associação de Bancos Cooperativos Alemães. Na sua declaração, definiu-se como consultor externo, fazendo discursos e dando conferências. Também isto suscita dúvidas. Mas a única resposta do organismo é o silêncio total. Günther Verhoeven intervém por um terceiro organismo, o RBS, o Banco Real da Escócia. Também definiu esta tarefa como consultor externo. Também desta vez não haverá qualquer resposta. O antigo comissário também reconhece que colabora com o gabinete de lobby Freshman Hillard, que oferece consultoria às maiores multinacionais do mundo. Neste caso é incrivelmente preciso. Escreveu que não é sensato implicar-se nas relações de negócios com os clientes do gabinete.
No local... Yeah. Ninguém diz mais nada. But when? Alguns dias depois, a Fleischmann Hillert toma uma posição numa carta bem clara. Uma afirmação confirmada pelo site do gabinete na internet. O esclarecimento é essencial, pois para evitar os conflitos de interesse, a Europa impede que os antigos comissários façam consultoria diretamente a empresas com as quais trabalharam durante o mandato. Finalmente, Günther Verhoeven aceita falar sobre as suas funções atuais. O antigo vice-presidente vive e trabalha nos subúrbios de Berlim. Propõe ser entrevistado no local mais prestigioso da cidade. Günther Verhoeven tem pouco tempo. É um homem ocupado. É verdade que, além das quatro colaborações em Bruxelas, criou sua própria empresa de consultoria em Berlim. Yeah, and I couldn't see myself as a lobbyist. I mean, it's I have no influence. Well, former commissioner. No, I have no influence. I mean, no, that I don't. What I'm doing in practice is normally the institutions with which I cooperate. Organizing events and I deliver speeches. And for instance, this is also what you do with the Fleischmann Hillert. It's a public relations company, yes. Yeah, but I'm not working with their clients. I'm just a member of the international advisory board of that company. Yes, I'm not working with their clients. Yeah, I appreciate that. But on Fleischmann Hillert website, it says that the advisory board you work with. This board provide direct to client counsel? No, I don't. Yeah, well, it might be the tipping point, but I don't. I've never seen that. But that is not the case. They would never ask me, and I wouldn't do that. It is not my role. I'm advising the company, not their clients. If Fleischmann Hillert asks you to get in touch with one of their clients, like drug company Pfizer, for example, what would you do? They haven't asked me. But on the website, it says it's your job. Yeah, but they haven't asked me. I mean, the decision what I do or what I do not depends on the substance of it. And if you don't know the substance of a request, I cannot answer that. So please, really. So good afternoon, ladies and gentlemen. I'm Günther Verhoeven, Vice President of the European Commission, and have the honor. Durante 5 anos, Günther Verhoeven foi o responsável pela indústria. Como aqui, durante a Cimeira de Davos, fez contactos oficiais com vários industriais, como o laboratório farmacêutico Pfizer. Important guest. We have Henry McKinnell, Chairman and Chief Executive Officer of Pfizer, which I must not introduce, biggest pharmaceutical company of the world. O problema é que muitas dessas empresas são hoje clientes do gabinete de lobby em que é consultor. Então existe um grande risco de conflito de interesses. Legally, I could do whatever I want to do. Yeah? And there are no restrictions at all for me, legally. But morally, and being able to look at my face in the morning when I have to do my shaving, I can't do that. Yeah? Okay. Sorry, we are already a little bit. We are running. Hoje em dia, apesar das declarações feitas à Comissão, a luta contra os conflitos de interesse dos comissários assenta quase unicamente nos valores morais. A viagem na Europa chega ao fim. Os sistemas de controlo estão a funcionar. Os esforços de transparência foram feitos, mas no fim de contas, os 27 Estados da União parecem estar sempre renitentes a perder uma parte da sua soberania. Pela forma como a Europa foi construída, o seu funcionamento atual assenta ainda demasiadas vezes na boa vontade e na honestidade daqueles que acreditam nela. Mas na Dinamarca, na ilha de Bornholm, há uma boa novidade. A pista de esqui mais pequena da Europa vai ser modernizada. Ole Arild, o agricultor e os seus amigos
vão receber uma nova ajuda europeia. The next project is a new lift. We have got not the money, but the promise of the money. Oh, yeah? you got a promise. Yeah, yeah. It's also some new money in a way. How much is it going to be? 900,000 Danish crowns. What's that? 110,000 euros. 10, 20. 10 euros.